tava pensando na tecnologia da cerâmica, né? Como existe todo um conhecimento nela e me fez pensar de como a tecnologia poderia, essas novas tecnologias digitais poderiam estar contribuindo para a cultura oral, criando memória, ao invés de criar esquecimento, como muitas das tecnologias às vezes fazem, né? A televisão, o celular, às vezes eles causam mais esquecimento do que memória, principalmente para a cultura oral. E eu estava pensando em alguma maneira de, com o jarro também, trazer uma outra maneira de lidar com essa, com um computador, com uma inteligência artificial, com e apontar uma direção para onde a gente pode interagir com essas tecnologias e com os conhecimentos ancestrais, essas relações, essas vozes também, pensar a história de um povo a partir de suas vozes, seus cantos. Nós, pancararus, somos um povo muito acolhedor, sempre alegre, sempre na sua parte, sua tradição, sua cultura, dentro da diversas culturas. A gente tem a nossa cultura principal, que é a nossa cultura do nosso Tonando de Caruá, que é o nosso praiá, né? Que é o nosso estuante, que é a nossa pintura corporal, que é a dança do buzo, o toré. E aí surgiu a ideia de fazer um pote de cerâmica e esse pote poder guardar as coisas que são ditas dentro dele. Será que isso vai servir, né? Mas isso nos serve porque eu tenho ele como um arco digital para a gente poder marcar e registrar e lançar como se fosse uma flecha no mundo, para saber que o indígena que vive na mata, ele tem conhecimento e seu saber. Música.